eu cheguei aí agora pra jogar pelada. Cheguei agora aqui, ó. Aqui é o campo aqui, tá vendo? Volante. Tá vendo? Aí é o campo aqui, ó. O Wilson, que é vizinho ao mercado de Mangabeira. Tá vendo? Aqui é a entrada. Eu cheguei aqui, tava esse rapaz aí, tava deitado aí. Tá aí vendo? Tá no sono bom, hein?